Popular, você vai acompanhar a partir de agora aqui na NBR as notícias do governo federal que foram destaque durante essa semana. Movimentação nos portos brasileiros durante o segundo trimestre do ano alcançou mais de 244 milhões de toneladas. Leilão vai garantir telefonia móvel e internet 4G em todo o país até 2019. A iniciativa vai atender principalmente o interior do Brasil. E mais de R$1.300.000 vão ser investidos para assegurar a abertura de novas vagas em creches e pré-escolas. O Notícias da Semana começa agora. Até 2019, todas as regiões do Brasil, especialmente as do interior, vão ter acesso à cobertura 4G. A expansão da tecnologia de telefonia móvel de quarta geração e da internet em banda larga é resultado de um leilão realizado pela Anatel. Quatro empresas de telefonia venceram os lotes ofertados que vão dar direito de cobertura de internet 4G ou quarta geração em todas as regiões do país. Essa tecnologia chega a ter uma velocidade média de 20 a 40 vezes maior que a do 3G. Com isso, o Brasil realmente se coloca à altura dos países do mundo onde essa tecnologia já foi migrada com muito sucesso, e entendemos que isso gerará grandes benefícios para os usuários. As empresas ganhadoras do leilão vão usar uma faixa de ondas de rádio na frequência de 700 MHz. Isso significa uma cobertura de longo alcance e com custo menor. Três lotes leiloados vão atender todo o território nacional e outro vai atender 87 municípios de Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul e São Paulo. Com essa nova faixa de atuação, as empresas de telefonia vão poder oferecer internet banda larga a localidades mais distantes. A ideia é atender a população que vive no interior e os brasileiros que moram nas áreas rurais do país. Nós vamos ter uma banda larga de muito mais qualidade, com muito mais velocidade, inclusive expandindo internet para cerca de 4.500 distritos rurais que hoje não têm serviço móvel. Quase 6 bilhões de reais foram arrecadados com o leilão. As empresas vencedoras vão poder usar a faixa de 700 MHz por 15 anos, com a possibilidade de renovação do prazo. Empresas com pouco tempo de mercado que buscam inovar usando a tecnologia. São as chamadas startups, que contam com um programa do governo para apoiar o desenvolvimento das iniciativas. As inscrições para o programa estão abertas. As empresas selecionadas recebem R$200.000 em bolsas. Cupons de desconto, ofertas especiais e até uma parte do dinheiro gasto nas compras feitas pela internet de volta. Essa é a proposta de um site criado por programadores de Brasília. O Gustavo Gorenstein conta que a ideia surgiu com base em um modelo de comércio eletrônico popular nos Estados Unidos e na Europa. A gente tem um acordo com a maioria das lojas do país e quando você compra nelas, a gente recebe uma comissão. Parte a gente fica e parte a gente devolve para você. E aí todo mundo ganha nessa história. A empresa do Gustavo é uma startup. A ideia foi selecionada na primeira edição do programa do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, criado para apoiar essas iniciativas. Além de dinheiro, o empresário recebeu apoio de parceiros da iniciativa privada, os chamados aceleradores, que são selecionados pelo governo federal e oferecem treinamento, assessoria e até espaço físico para o trabalho das empresas, até que elas se firmem no mercado. Para o Gustavo, um modelo que ajuda as novas empresas. O programa é um modelo novo e legal aqui no Brasil, que é um misto de parceria público-privada. Tem a parte do governo incentivando com ajuda financeira, mas ele falou, não vou dar só dinheiro para startups, eu quero que alguém ajude eles a crescer. E ele se juntou com a parte privada, que são as aceleradoras, para ajudar as startups a realmente acelerarem e chegarem no mercado melhor. O programa Startup Brasil está recebendo uma nova rodada de inscrições de empresas inovadoras até 24 de outubro. Vão ser selecionadas 50 companhias de tecnologia e o apoio financeiro para o desenvolvimento de cada uma delas vai ser de R$200.000. Para o diretor do programa, Felipe Matos, as startups se desenvolvem mais quando fazem parte de uma rede de inovação
A grande vantagem, além dos recursos financeiros, é poder passar a fazer parte de um grupo de empresas que está sendo acelerado, né, e poder então trocar ideias, ter acesso a uma rede de relacionamentos e contatos muito qualificada, de alto nível, participar de eventos no Brasil e no mundo inteiro, mostrando a sua tecnologia, ter acesso a investidores, e a gente busca fazer essa ponte com investidores que conseguem levar as empresas para os próximos estágios de crescimento, né, e todo o aprendizado que participar de um programa como o Startup Brasil proporciona. O edital completo e mais informações sobre o programa estão no site que aparece aí na tela. Professores e pesquisadores ligados a institutos federais de educação, ciência e tecnologia podem se inscrever para ter acesso a financiamento de projetos de pesquisa. O prazo vai até 23 de outubro. O investimento total de bolsas é de 40 milhões de reais. A ideia é incentivar o avanço tecnológico no país. Para mais informações, acesse o site do Ministério da Educação. Mais de 900 mil meninas de 11 a 13 anos já foram imunizadas com a segunda dose da vacina contra o HPV, doença que causa o câncer de colo de útero. A vacina continua disponível nos postos de saúde de todo o país. Mais de 900 mil adolescentes brasileiras receberam até agora a segunda dose da vacina contra o HPV, o papiloma vírus humano, que causa o câncer de colo de útero. O número representa 18,4% do público-alvo da campanha, ou seja, meninas com idade entre 11 e 13 anos. A segunda etapa da vacinação contra o HPV começou em setembro e continua com doses disponíveis nas 36 mil salas de vacinação em todo o país. Tomar uma dose única não protege adolescente contra o vírus, por isso é importante a repetição da vacina 6 meses depois da primeira. Uma terceira dose ainda é aplicada 5 anos depois que a jovem recebeu a primeira vacina. Segundo o Ministério da Saúde, adolescentes imunizadas podem ser a primeira geração praticamente livre do risco de morrer do câncer do colo do útero. Esse câncer é o terceiro tumor mais frequente na população feminina e também um dos que mais mata mulheres no Brasil. A vacina contra o HPV faz parte do calendário regular de vacinação. A adolescente que tem entre 11 e 13 anos e que ainda não tomou a primeira ou a segunda dose deve procurar uma unidade de saúde mais próxima e levar a carteira de vacinação. A inflação oficial, medida pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, do IBGE, deve fechar este ano em 6,3%. A previsão é 0,1 ponto percentual menor em relação ao estimado em junho. Com o recuo, a estimativa da inflação fica dentro da meta para o ano, que tem como limite 6,5%. O diretor de Política Econômica do Banco Central, Carlos Hamilton Araújo, ressalta que a inflação apresenta tendência de queda para os próximos 2 anos. Observamos uma certa moderação no mercado de trabalho, o mercado, as taxas de juros foram elevadas e o consumo tem moderado, as expectativas de inflação para prazos mais longos são mais favoráveis. Nós temos um processo de recomposição dos preços administrados, mas que tende a se esgotar ou quase que integralmente em 2015, de modo que hoje nós temos uma percepção de que em 2016 a inflação entra numa trajetória de convergência para a meta de 4,5%. O relatório mostra também que a inflação deve recuar em 2015 para 5,8% e no terceiro trimestre de 2016 o IPCA está projetado para 5%. Aumentou de 5 para 6 anos o prazo para aposentados e pensionistas realizarem o pagamento do empréstimo consignado, aquele em que o desconto das parcelas é feito diretamente na folha de pagamento ou do benefício. O volume de crédito consignado tem crescido nos últimos anos. Alcançou a marca de R$ 235 bilhões de reais em maio deste ano. Um salto na comparação com janeiro de 2008, quando eram cerca de 70 bilhões de reais. E os empréstimos a aposentados e pensionistas do INSS representam uma parcela importante nesse segmento, cerca de 30% do total.
O prazo máximo para quitar um empréstimo consignado feito por aposentados e pensionistas do INSS aumentou. Esse prazo passou de 5 para 6 anos, ou seja, 72 meses. Mais da metade dos cerca de 25 milhões de aposentados e pensionistas que podem contratar um empréstimo consignado já se utilizou desse tipo de crédito. E um levantamento do Ministério da Previdência Social mostra que 60% dos contratos firmados são de 60 meses, o prazo máximo previsto até então. Grande parte dos beneficiários tomavam empréstimo em 60 meses e nós expandimos para 72 para poder permitir que o aposentado tenha uma chance maior de escolha e, portanto, pegar um pouco mais de valor, se esta for a sua necessidade de obtenção do crédito. Cerca de 50 instituições financeiras oferecem essa modalidade de crédito para segurados do INSS. Com menor risco de inadimplência, já que os valores são descontados em folha, essa linha de crédito pode oferecer taxas de juros menores. A parcela não pode ultrapassar 30% da renda mensal da pessoa. Para o Ministério da Previdência Social, a medida deve trazer impactos ao setor. Se todas as pessoas que tomam hoje empréstimo em 60 parcelas, se elas optarem pelas 72, por ano nós estimamos que gira em torno de 8,6 bilhões de reais adicionais no mercado. A movimentação nos portos brasileiros no segundo trimestre do ano alcançou mais de 244 milhões de toneladas, um crescimento de 5% em relação ao mesmo período do ano passado. Os dados são da Secretaria de Portos da Presidência da República. De abril a junho deste ano, os portos brasileiros registraram um aumento de 11 milhões e 600 mil toneladas movimentadas. Os portos organizados, que são aqueles administrados pela União, apresentaram um crescimento de mais de 2,5% no segundo trimestre de 2014, quando comparado ao mesmo período do ano passado. Já os terminais de uso privado registraram um aumento de 6,4%. De abril a junho, foram movimentadas 2 milhões e 300 mil toneladas de cargas em containers, quase 5% a mais que nos mesmos meses de 2013. Já entre os grupos de mercadorias, o destaque no período ficou com a movimentação de minério de ferro, com quase 7 milhões de toneladas, um crescimento de 8,8%. E a produção industrial nacional avançou 0,7% em agosto. É o segundo mês de alta consecutiva. Em julho, o aumento também havia sido de 0,7%. 14 dos 24 ramos pesquisados tiveram desempenho positivo. O destaque vai para a indústria extrativa, que acumula o sexto resultado positivo consecutivo. Outras contribuições vêm dos setores de máquinas e equipamentos, de produtos derivados do petróleo e biocombustíveis e de produtos alimentícios. Mais de 1 milhão e 300 mil reais vão ser transferidos para 25 municípios brasileiros. Os recursos do Ministério da Educação vão ser destinados para a abertura de novas vagas em creches e pré-escolas. As novas vagas na educação infantil são para meio período e tempo integral e vão ser oferecidas nos estados de Minas Gerais, Paraná, Mato Grosso, Tocantins e Rio Grande do Sul. Serão beneficiadas instituições de ensino público e filantrópicas sem fins lucrativos, que precisam de novas matrículas e que ainda não foram contempladas com recursos do Fundeb, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais do Setor. Um acordo assinado esta semana terminou a disputa entre Brasil e Estados Unidos sobre o comércio de algodão. Para o ministro da Agricultura, Nery Geller, o resultado é uma vitória para os brasileiros. Pelo acordo assinado com os Estados Unidos, o Brasil se comprometeu a não questionar nos próximos 4 anos a lei americana sobre algodão. E os Estados Unidos vão repassar mais 300 milhões de dólares para o Instituto Brasileiro do Algodão, o IBA, que já recebeu outros 505 milhões de dólares dos americanos em repasses de compensação. Os recursos podem ser aplicados, por exemplo, no controle e combate a pragas e doenças, na compra e uso de máquinas e equipamentos, em treinamento de empregadores e trabalhadores e em infraestrutura de armazenamento, conservação e transporte de algodão, que inclui a construção de estradas.
representa para o Brasil uma conquista do ponto de vista da respeitabilidade da nação brasileira. O governo brasileiro se impôs e conquistou um direito adquirido pelos produtores de algodão. A disputa começou 12 anos atrás, quando o Brasil reclamou dos incentivos que permitiam aos produtores de algodão norte-americanos vender o produto no mercado internacional a preços mais baixos. O governo brasileiro afirmou na Organização Mundial do Comércio que os subsídios dados pelo governo dos Estados Unidos deixavam em desvantagem os produtores de outros países. 7 anos mais tarde, em 2009, o Brasil foi formalmente autorizado a adotar medidas de retaliação contra os Estados Unidos, como estabelecer limites para as quantidades de algodão compradas dos americanos. Em 2010, houve um acordo temporário. A retaliação foi suspensa e os Estados Unidos se comprometeram a repassar 147 milhões de dólares por ano aos produtores brasileiros como forma de compensação. Mas esses pagamentos foram interrompidos no fim do ano passado e o governo brasileiro reagiu. O acordo firmado agora deve colocar fim ao impasse. Tem um reflexo muito forte no sentido de dar segurança à produção, quer dizer que quando você tem um desequilíbrio na relação de produção de um país para o outro e esse desequilíbrio é corrigido conforme as normas internacionais, automaticamente você tem segurança para produzir. Isso fortalece a produção nacional e, consequentemente, dá segurança no fornecimento no mercado internacional para as indústrias. E mostra também que o Brasil está organizado. Nos próximos 10 anos, a produção de grãos no Brasil deve aumentar em quase 60 milhões de toneladas. A produção de carne também deve ter um crescimento de cerca de 8 milhões de toneladas, com destaque para o frango. É o que mostra um levantamento do Ministério da Agricultura feito para ajudar na criação de políticas públicas. Milho é o principal produto produzido na cooperativa agropecuária do Distrito Federal. São 72 mil toneladas de grãos por ano que abastecem produtores de aves e suínos na região centro-oeste. E para ajudar no aumento da produção, as pesquisas foram essenciais, como conta o engenheiro agrônomo da organização, Cláudio Malinski. O aumento entre 2010 e 2012 foi de 25% a 30%, principalmente em função do avanço genético, que as empresas investiram bastante em pesquisa genética, isso aí permitiu, então, ganhos de produtividade acima do normal. Uma pesquisa do Ministério da Agricultura, em parceria com a Embrapa, revela que investir em pesquisas e ampliar investimentos são fatores fundamentais para ajudar o país a aumentar a produção de grãos. Neste ano, a estimativa é que a colheita supere 193 milhões de toneladas de grãos. Daqui a 10 anos, a safra deve chegar a 252 milhões e meio de toneladas. A soja é o produto que vai liderar esse crescimento. Já na pecuária, o aumento vai ser puxado pela produção de carne de frango, suínos e leite. E segundo o coordenador de planejamento estratégico do Ministério da Agricultura, José Garcia Gasques, o aumento da produção agrícola no país não significa prejuízos ao meio ambiente. A área ocupada deve aumentar pouco. Nós fizemos um cálculo que para um aumento de 30% na produção de grãos, a área deve aumentar no máximo 17%. E isso faz com que o incremento de produção se dê devido à produtividade. Então, eu creio que a gente não deve ter, não há necessidade de fazer novos desmatamentos para que haja um aumento da produção agrícola. A procura por profissionais capacitados acontece em todos os setores, inclusive na área da cultura. Uma opção para se especializar é o Pronatec Cultura. Saiba mais na reportagem de Ana Gabriela Salles. Parece real, mas é tudo de mentirinha. Achei muito realístico, principalmente na parte da cicatriz no meu rosto, a realização do sangue escorrendo, dá uma sensação que realmente é uma ferida, algum hematoma, principalmente quando você olha assim e percebe esse sangue coagulando no seu rosto, dá uma sensação que realmente é uma ferida. É assustador. Demais. Aproveitar nesse mês de outubro, da Halloween, é uma boa pedida de fazer, né?
Formada em artes cênicas, Juliana sempre buscou especialização em maquiagem artística. Pela primeira vez, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, Pronatec Cultura, abriu um curso na área em Brasília. Ela agarrou a oportunidade, que já abriu novos mercados. Quando você termina o curso, você já tem um mercado de trabalho amplo, que você pode trabalhar com cinema, com televisão, com teatro, né? E também com outras possibilidades, como passarela, fotos, né? Então eu acho que é uma área bem abrangente e vale muito a pena. Eu fui cobaia hoje e o resultado foi esse aqui, assustador. Além da maquiagem cênica, o Pronatec Cultura oferece cursos em outras áreas, como serigrafia, ilustração e artesanato, por exemplo. Tudo de graça e com ajuda de custo para transporte e alimentação. Além de capacitar pessoas que já trabalham com a chamada economia criativa, o programa quer ampliar a oferta e o reconhecimento de cursos de formação profissional em arte e cultura. Agora a gente quer, de fato, qualificar e dar suporte a equipamentos culturais que tenham esses profissionais já gabaritados para atuar. Cada estado é responsável pelas inscrições. Em Palmas, Tocantins, os interessados no Pronatec Cultura podem se inscrever até segunda-feira, 6 de outubro, para novas vagas. As aulas do programa acontecem em escolas públicas estaduais, institutos federais de educação, ciência e tecnologia, ou no SESC ou SENAC. Existe um interesse do cidadão fazer um curso, então ele ia para uma universidade ou ia para algum curso técnico pago, e agora o que a gente está fazendo é trazendo isso para a política pública. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.